Boa tarde, pessoal. Boa tarde. Leandro Marques, Rádio Web, região Oeste Santa Maria. Dona Marisa, me responde uma coisa. A senhora mora aqui no Parque Pinheiro já faz um bom tempo. Tem alguma área verde aqui que a senhora possa ir tomar um chimarrão? Faz 20 anos. Tá, a senhora tem alguma área verde que a senhora pode tomar um chimarrão, levar seu neto para ir brincar? Não tem. Mas nós vamos lutar por uma área. Tem uma área na Avenida Porto Alegre que está ali bem cuidada pelos moradores, mas pode ser utilizada pelo povo. Podemos trazer uma pracinha para ali. Que bom, nós merecemos, né? Claro, todos nós merecemos. As crianças merecem um lugar. Para levar as crianças, vem sair passear com as crianças, né? Não isso tem aí. Aqui. Tomar um chimarrão. Tomar um chimarrão e cuidar das crianças. Cuidar as crianças brincar, né? Que é uma alegria ver uma criança brincando. E sempre lembrando. E a Parpinheira é grande, né? Olha o tamanho da Parpinheira. É o maior bairro em extensão da América Latina. É, já viu? É. E dá um ter. Então assim, a gente vai lutar. Porque lembrando. A criançada merece. Lembrando, lazer, esporte é saúde. É saúde, é verdade. Então a gente vai lutar. É verdade. Fica aí o nosso depoimento com a dona senhora aqui que mora 20 anos no Parque Pinheiro. A dona Marisa. Marques, e ela. Eu sou um parente então. Então, a senhora não conhece nenhuma área de lazer que possa, aqui no Parque Pinheiro que possa sair. Eu conheço. Mas nós vamos lutar. Nós vamos lutar, gente. Vamos lutar pra isso. Nós vamos lutar com o apoio da dona Marisa, com o apoio de outros moradores e vamos trazer. Já entrei em contato com parlamentares. Vamos se unir, porque é o nosso direito. É o nosso direito de ter um lazer. É. De poder ir tomar um chimarrão, de poder ir levar umas crianças pra brincar. Sim, pra brincar. Tá, dona? Tá bom, obrigado. Muito obrigado pela sua palavra. Agradeço. Então tá, gente, vamos lutar. Vamos esperar. Vamos sim. Aí eu vou convidar a senhora. Vamos trazer um vereador, vamos trazer um secretário. Pra ver se a área é própria, até porque é legal, vamos fazer tudo legal. Claro. E basta querer, basta ter vontade, basta ter atitude. É atitude, E falta muita atitude aí, né? Bem, e vamos lutar por isso, tá? Tá bom, obrigado. Obrigadão. Tchau, tchau, gente. Tchau. Vamos lutar, hein? Vamos lá. Vamos à luta. Vamos à luta que nós conseguimos. Exatamente isso. A gente. Obrigada. Feito. Tchau, tchau. Dá um tchauzinho, pô, vamos lá.